cartas do mestre Irênio, fascículo 5, carta 16, capítulo sobre as cinzas brancas. Contemplando cuidadosamente a condição flutuante da vida humana, vejo que do início ao fim, esta vida se esvanece como uma miragem. Nunca soube de alguém que tivesse vivido 10 mil anos. Como é fugaz esta vida? Quantos neste mundo chegam a viver 100 anos? Quem morrerá primeiro, eu ou meu semelhante? Será hoje ou amanhã? Não sabemos. Os que ficam, os que vão, todos partem mais célere que as gotas de orvalho caindo das folhas às raízes. Pela manhã, nosso semblante pode estar radiante, e ao fim da tarde, não sermos mais cinzas brancas. Quando sopra o vento da impermanência, no mesmo instante os olhos se fecham, a respiração cessa, a face antes radiante se espalha, e o esplendor do rosto desaparece para sempre. A família pode se reunir e sofrer lamentando, mas tudo isso é em vão. Chega então o momento em que o corpo é levado para a cremação, e por fim, quando a noite ele se esfuma, não restam senão cinzas brancas. Isso é indescritivelmente doloroso. A vida humana sendo assim esvaecente, a morte pode vir tanto para o idoso como para o jovem. Por isso precisamos nos dedicar de coração à mais fundamental das questões, que é a vida após esta existência, entregando-nos profundamente ao Buda Amida e recitando o Nembutsu Namo Amida Butsu. Reverenciamos sempre, reverenciamos. Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu. はい、皆さん、 Boa tarde a todos. Devido à questão de tempo também, né? Fazer a palestra abética em japonês e português acho que vai tomar muito tempo. Então eu peço a compreensão dos senhores para que possamos fazer só em português, que a maioria com certeza vão entender, né? Estamos aqui hoje nessa oportunidade, junto com todos os senhores, comemorando 90 anos da imigração japonesa, a colonização japonesa aqui na cidade de Tomé Açu. E também, na verdade, na região aqui, né, da Grande Amazonas, né? Aqui o templo também, né, já tem há muito tempo. Eu tive a oportunidade de estar vindo aqui há 3 anos atrás para participar de pregação, assim, dos monges, que nós retomamos depois de mais ou menos 15 anos sem essa atividade. E, na ocasião, né, encontrei com muitas das pessoas aqui presentes também, mas hoje, claro, com certeza, sendo um evento especial de 90 anos, muitas pessoas, né, que não estiveram presentes naquela ocasião estão aqui participando. E, principalmente, o fato de, se são 90 anos, é uma data, né, é um momento realmente marco de comemoração, mas eu acho uma coisa muito importante o que vocês estão fazendo aqui, que é prestar agradecimento, homenagem aos pioneiros da imigração, né? Porque a imigração japonesa ao Brasil, vocês sabem, esse ano completou 111 anos. No dia 18 de junho de 1908, a primeira leva de imigrantes japoneses, né, chegou um navio chamado Kasatomaru e desembarcou no Japão, né, no Porto de Santos. Desde então, quase 20 anos depois, então, nós tivemos a imigração, a colonização aqui da região de Tomé Açu. Hoje estamos comemorando 90 anos, mas não terminar somente em festa, né? Claro que hoje ainda vai ter continuidade de eventos, parte de bastante festividades, mas antes de pensar somente em festa, né, momentos de alegria, vocês estão aqui lembrando aquelas pessoas que já, né, não estão mais aqui conosco, mas com certeza sem a vida deles, né, dessas pessoas aqui nesse mundo, a gente sabe que não poderia haver os dias de hoje, né? No meu caso, né, eu sou atualmente o bispo da missão na América do Sul, dessa tradição de vista de Oroshin Shihonpa Hongganji. A nossa federação, ano que vem, está completando 70 anos de atividade missionária. Eu sou o primeiro monge da terceira geração a ocupar esse cargo, né? Sou neto de imigrantes. O meu pai também, ele
monge dessa tradição, claro, e atualmente está atuando no templo do interior de São Paulo, né? Próximo, claro, de São Paulo, mas na cidade de Suzano. E eu tive a oportunidade de atuar, eu nasci dentro da família de monges, desde pequeno recebi a orientação, a instrução, o ensinamento. Em 94 a 96, durante 2 anos, tive a oportunidade de ir para o Japão estudar no colégio de formação de monges da nossa escola, da nossa tradição. Lá, recebendo os esclarecimentos, aprofundamento sobre o ensinamento, tive a oportunidade, né, de ter a certeza de que esse é o caminho que eu estou seguindo. E depois que retornei em 96, até 2001, eu tive a oportunidade de estar atuando então no templo matriz, onde atualmente também estou atuando, mas agora uma função diferente, né? E 2001 a 2003, eu tive a oportunidade de ficar no templo do interior em Araçatuba. Eu vou contar um acontecimento que aconteceu lá em Araçatuba, nesse período que eu fiquei. Foi no primeiro ano que eu estive lá, em 2001, que, mais ou menos, acho que foi no meio de maio, se não me engano, um senhor foi ao templo para marcar um ofício em memória da sua mãe, que completava naquele ano, o 6º ano, do seu passamento, do seu falecimento. Na tradição do budismo, quando completam 6 anos, é considerado o ofício memorial de 7º ano de falecimento. E depois do ciclo de 1 ano, existem os ofícios memoriais, sempre contando o próprio ano já como 1 ano, aí 3º ano, 7º ano, 13º, 17º, 25º, 33º, 50º. Depois de 50 anos, especialmente a cada 50 anos. Né? Mas é claro que a nossa vida aqui não vai dar continuidade para a gente poder continuar fazendo essas cerimônias. Mas pedi a ele para fazer esse ofício de 7º ano de falecimento da sua mãe, no final do mês de julho, no sábado, às 5 horas da tarde. No último sábado daquele mês, né? 5 horas. Verificamos a agenda, felizmente não tínhamos nenhum compromisso, nada com nenhuma outra família, naquele dia, naquele horário. Então deixamos ali reservado, agendado. Ele ficou muito contente que deu tudo certo, marcar o ofício em memória da sua mãe naquele dia, naquele horário, que ele pretendia realizar a cerimônia. E foi embora tranquilamente. Só que os dias foram passando, né? Chegou o dia antes dessa data, sexta-feira. Bom, para encurtar a história, o que aconteceu é que esse senhor veio a falecer justamente na sexta-feira e no sábado, que tinha marcado o ofício em memória da sua mãe, às 5 horas, foi justamente o dia, o horário, foi feito o seu sepultamento. Com esse acontecimento, o que ficou muito bem claro para mim, né, o que eu estava recebendo desde pequeno, esclarecimento, orientação sobre o ensinamento do budismo, é que não é que a gente esteja fazendo alguma coisa, as pessoas que se foram, né, os ofícios memoriais. Na verdade, por mais que a gente tivesse intenção, desejo de querer bem de outras pessoas, infelizmente, na nossa condição de seres limitados que somos, não há como a gente conseguir fazer alguma coisa de verdade em benefício a outros. Porque, na verdade, a gente pensa que está beneficiando a outros e a gente mesmo, mas são coisas somente superficiais, coisas limitadas, né? Bom, claro que ajudar a outras pessoas nesse mundo a gente não só pode, como deveria estar ajudando sempre mutuamente. Mas o fato é que nós somos seres ignorantes, egocêntricos, egoístas, e a gente nem percebe isso. Estamos insistindo na nossa ignorância, sem perceber, cada vez mais, mergulhando em sofrimentos. Só que enquanto as coisas estão acontecendo mais ou menos conforme a gente deseja, é tudo bem, né? Ah, eu fiz, eu ajudei, eu participei. Agora, quando as coisas começam a dar errado, será que a gente fala que, ah, isso é minha responsabilidade? Muito difícil, né? Sempre coisas ruins, coisas erradas, coisas chatas, é a responsabilidade dos outros. Essa é a nossa natureza. Compadecendo-se dessa nossa condição, existe a ação de um Buda, chamado Amida, que está nos chamando a todo instante. Esse chamado está acontecendo aqui agora, mas infelizmente, a nossa limitação de seres ignorantes que somos, a gente não tem condições de ouvir esse chamado por si só. Mas houve uma pessoa que teve essa condição há mais de 2.500, 600 anos atrás na Índia,
foi um príncipe, uma pessoa que nasceu na condição de príncipe, que abandonou tudo que tinha, buscou o caminho da iluminação, buscando durante 6 anos o extremo sofrimento, sacrifício físico e tudo mais. Durante 29 anos ele viveu o extremo das coisas luxuosas, das condições favoráveis, conforto e tudo mais, que ainda hoje a gente busca como alegria, felicidade. Mas ele abandonou tudo isso e buscou o extremo do sofrimento, da dor, da miséria e tudo mais. Quando ele abandonou esse caminho, também entendeu que o único caminho para a gente vivenciar, valorizar de verdade cada momento dessa existência é o caminho do equilíbrio, o caminho do Buda. Isso é um ensinamento do Buda. Né? Estamos aqui tendo a oportunidade de refletir um pouquinho em cima dessas sabedorias búdicas. Estamos aqui porque cada um de nós recebeu essa vida. Não há ninguém que está aqui que possa afirmar que a sua vida existe sem a existência de seus pais, seus ancestrais. Como eu disse agora há pouco, eu sou neto de ninguém. Se os meus avós não tivessem vindo aqui ao Brasil, provavelmente a minha vida não poderia existir aqui agora também. Antes de a gente pensar que está fazendo alguma coisa em benefício aos antepassados que já partiram para o mundo da iluminação, a gente tem que entender que nós recebemos essa vida graças a eles. Se é assim, cada instante que estamos aqui podendo viver é uma grande dádiva, um grande presente. Deveríamos estar valorizando, respeitando, principalmente agradecendo. Mas será que o sentimento de gratidão é uma coisa tão simples de surgir dentro do nosso coração? Eu acho que gratidão é a coisa mais difícil de surgir no nosso coração, né? Bom, mesmo ganhando um presente, como é difícil agradecer de verdade? Bom, o japonês tem aquele costume, né? Quando recebe um presente de alguém, abaixa a cabeça diante da pessoa, curva-se em reverência e fala assim: arigato, obrigado. Na expressão verbal, arigato, obrigado, está agradecendo. Na expressão física, abaixando a cabeça, curvando-se diante da pessoa, demonstra humildade, respeito e gratidão. Mas existe uma outra forma de ação que a gente faz. O que se passa na mente, o que se passa no coração, uma coisa só. Mas naquele momento a gente está ganhando alguma coisa. Ah, é só isso. Porcaria. Em vez de gratidão, estiver só reclamando, queixando, na verdade não está agradecendo. Essas três formas de ações que a gente faz, física, verbal, o que passa pela mente e coração, se não estiver em harmonia, vai trazer uma consequência, vai trazer um resultado. O que a gente está fazendo errado para estar sofrendo? Alguma coisa a gente fez, na verdade, mas sempre achamos que coisas erradas é responsabilidade dos outros. E nisso estamos semeando mais sofrimentos e dificuldades. Quando a gente tem a oportunidade de encontrar um esclarecimento da verdade e procura se alinhar a esse caminho, podemos ter a possibilidade, então, não é que a gente vai nunca mais encontrar um sofrimento. Bom, que bom se fosse assim, né? Só de fazer a reverência, recitar namandala, e tudo que é sofrimento subisse. Somente a alegria, se não fosse assim a nossa vida, ninguém sofre nesse mundo. Mas não, na verdade, temos que encontrar conhecimento, temos que ouvir para entender o que a gente é de verdade. Em relação à nossa escola, essa prática que a gente faz diante da imagem do Buda, recitando o nome delas, isso é o chamado do Buda, né? É o agradecimento. Nós agradecemos porque, como eu já disse agora há pouco, se a gente recebeu essa vida aqui, se devemos favores a tantas pessoas, quanto tantas coisas que estão ligadas a nós, sustentando cada momento dessa nova vida, a gente nem percebe isso. E o Buda é quem nos proporciona esse momento de agradecimento quando a gente atende ao seu chamado na mão delas. Eu digo atende ao chamado do Buda porque, na verdade, está acontecendo essa ação. E uma coisa que aconteceu recentemente, eu vou só contar essa história para encerrar, tá? Eu não sei se alguns senhores teve a oportunidade também de assistir a um vídeo que foi postado no Facebook, né? Havia nessa filmagem duas pessoas, uma criança, 4 anos e uns 4 meses, menina, e a mãe. E elas duas, ou talvez uma delas, surda muda, provavelmente, porque estava fazendo a apresentação na linguagem de sinal, né? Aí as duas assim, bom dia, né? Aí a menina, meu nome é tal. Aí a mãe falou para ela apresentar quantos anos tem, tantos anos.
Aí em seguida a mãe que estava, né, junto com ela, falou assim: meu nome é tal. Aí a menina fez uma cara assim de estranhamento, olhou para trás assim, falou: ah, mas você não é mamãe? Né? Todos nós chamamos nossos pais, né, pai e mãe, não é porque a gente identificou eles como pai e mãe, é que na verdade existe ação por parte deles antes de a gente identificá-los. Eles é que se autodenominam, eles que nos apresentam como são os nossos pais. Se não houvesse isso, talvez a gente nem ia ser chamado dessa forma. Da mesma forma, está acontecendo aqui agora esse chamado do público. Se estamos tendo a oportunidade de entender isso, atendendo a esse chamado, nós podemos ter a possibilidade de agradecer a tudo e a todos, principalmente aquelas pessoas que já nasceram no mundo da iluminação por Deus. Não há outra forma senão por tudo que eles foram nessa vida, por todo o sacrifício que fizeram, principalmente os nossos pioneiros da imigração japonesa. Essa reverência, agradecer, verdade, né? Isso é uma coisa muito importante. Então, agradecendo aqui a atenção de todos, desculpe, né, o tempo desse ofício já é bastante curto, mas ao final, eu só gostaria de ler essa carta que foi lida em português, agora, a forma em japonês, para tentar fazer com que os senhores, né, tiveram a oportunidade de entender assim tudo que foi falado em português, pelo menos as sábias palavras do nosso quinto, oitavo, desculpa, mestre patriarca da nossa tradição, mestre Daniel, possa ser ouvido e refletido aqui no final dessas minhas palavras, né? Muito obrigado a todos pela atenção, principalmente a todos os organizadores deste evento, nosso respeito, nosso agradecimento por ter a oportunidade de estar aqui juntos, comemorando, principalmente agora, né, agradecendo a nossos pioneiros por todos os feitos nesses 90 anos de imigração japonesa aqui na cidade de Tomiaçu. Então, ao final, com a leitura da carta do mestre Irene, agora em japonês, encerrando a minha explanação. Arigato gozaimashita. Arigato gozaimashita. No tai. 人の世の儚い様子をよくよく考えてみますと、この世は幻のような一生です。1万年も生きた人がいるなどと聞いたことはありません。人の一生はすぐに過ぎてしまうのです。今言った誰が100年の命を保つことなどができるでしょうか。私が先か人が先か、今日とも知れず明日とも知れず、人の命の尽きる後先は絶え間のないものです。 朝には元気な顔であっても夕方には白骨となってしまうような身です。無常の風に吹かれると2つの眼はたちまちに閉じ、1つの息は長く耐えて元気な顔もたちまち美しい姿を失ってしまいます。そうなってしまえば家族がつまって嘆き悲しんでもどうしようもありません。 そのままにしてはおけないので、延べの苦慮をし、荼毘に伏して煙となってしまうと、ただ白骨だけが残るのです。それはもう言葉にも言い尽くせない悲しみです。人の世の儚いことは老若に関わらないことですから、誰も皆五世の浄土往生という最も大事なことを心にかけて、阿弥陀如来を深く頼み立てまつって念仏しなければなりません。 Obrigado pela palestra, senhor bispo Shimon Eikajiwara. 続いて音読さんを唱和します。Cantamos a música 音読さん。Pedimos a todos que fiquem de pé. 皆さん、いつお願いします。音読さんを唱和します。 Yo con mi chile.
席ください。